Quando subi isto, estou a ver. É preciso. Preciso mais um aqui? É. Vai para ali. Para quê? Bela boa. Olha só, passa na roda da frente. Como é que eu vou? Peraí, peraí. Está engatado aqui, me. Aí. Um, dois. Se quiser, já está. Está bem, está na roda da frente. É. Peraí, deixa-me ver. Não puxei. Não puxei. É, bora, bora. Era mais fácil para a minha, estava a trazer. Olha aí a roda só. Olha aí. Vá. Está fazendo o caminho aí. A trabalhar. Está pronto. Yes. Vira para o outro lado, vira para o lado do sol. Para ligar essa bota e bater essa roda, para aqui andar. Sim. Para o lado do sol. Não. Está. Agora a trabalhar. Sim. Aqui, está aqui. Já está de vez, com minhas costas. Eu não aguento. Está a filmar, está assim daqui. Vira para o que venha. Para não dizer aqui, isso é sornado, irmão. Essa é a botequina. O fundo não está a ver. É a botequina, mas não é lá para baixo. Olha que se tivesse ali para baixo. Deixa-me ligar o carro. Espera que se pegue um bocadinho para puxar. Está bem pegado. Sim. Está bem pegado. Se quisesse pesada, a liga estou aí no pedal, de certeza, amigo. É para aí, não? Não, não fiques nervoso, não? Pesado era aquele cachimbo de ideia. Mais para a frente. Andei tão pronto para aqui, deixa a cobra. Andei um pesado e deixa a cobra. Deixa o travão. Deixa. É a moto do Jorge. Olha, vai subir. Um, dois e... Mais um bocadinho, Bruno. Tem que ir mais para a frente, moço. Dá mais duas. Mas como é isso? Foda-se! Que isso era o contrário, não é? Primeiro era para cima, acho que provou. Você já sabe o caminho. Deixa, vira o volante aqui para o sul. Puxa para aí, só quer ver puxar a traseira para dentro. Não consigo pegar aqui, não. Espera, só tem que ir para dentro. Queres mais? Queres pôr? É, tu tens espaço agora. Vamos ver até ficar. Para ver se isto tem também. Mas tinha que se tirar a moda da brinca. Dele não consigo pegar. Olha aí. Que fogo! Olha que é melhor. Tem que estar ali. Só falta mais um. Não. Porta do Mazu, mané. Exatamente.
Eu se bate só. Já não sei perceber. Não faz isso, porra! É de só! Ele é tarde a fuga! Só fez esborronho! Ele está cheio de fogo, percebeu?